tinha feito já algumas provas e depois falaram-me nisto e, como sempre gostei de andar para a frente, vim experimentar. Este ano ganhar a promoção e depois ir subindo, a pouco e pouco. Sim, mais ou menos. A pouco e pouco as provas vai-se aprendendo. Sim, já gostei mais do traçado, já estava mais habituado a este tipo de zonas rápidas. A moto está 5 estrelas, 0 problemas.